Legal, pessoal. Como é que estão? Tudo bom? Espero que vocês estejam bem, estejam com saúde. Hoje a gente vai falar sobre os motoristas de aplicativo que compram contas falsas para a alegação poder trabalhar. Então tem essa matéria aqui que eu já quero levar em baila aqui para vocês, para a gente não perder tempo, né? Antes de mais nada, tá aqui, ó. Pensou em taxímetro? Vale FIP. Vamos lá, matéria é essa aqui. Pessoal, matéria é essa aqui que eu vou subir. Motoristas de aplicativo compram contas falsas para atuar em São Paulo, dizem entidades. Vamos direto para a matéria, sem perda de tempo. O outro lado, entidades que representam empresas de aplicativo afirmam que dados dos motoristas e do automóvel são validados em sistema oficial. Paulo Eduardo Dias, São Paulo. Motoristas estão adquirindo contas falsas para prestar serviços por meio de aplicativos de transporte na cidade de São Paulo. Segundo representantes da categoria, a prática envolve tanto pessoas que querem apenas trabalhar quanto criminosos com o objetivo de roubar passageiros. Ao menos duas pessoas foram atacadas em setembro e outubro por um mesmo homem que utilizou duas contas falsas para aceitar as corridas. Nos dois casos, o embarque ocorreu no Aeroporto Internacional de São Paulo, em Guarulhos. O motorista foi preso e confirmou ter comprado as contas de um intermediador. Segundo o sindicato, a Associação dos Condutores, os casos têm aumentado. Os perfis seriam montados com dados obtidos em sites e em aplicativos, nos quais se pode visualizar informações pessoais. As fotos usadas seriam semelhantes às do rosto dos condutores, para não levantar suspeitas, de acordo com a Associação de Motoristas de Aplicativo. O presidente do Sindicato de Motoristas de Aplicativo de São Paulo afirmou que os bloqueios frequentes de motoristas realizados pela plataforma fomentam o mercado de contas falsas. Abre aspas. Muitos dos que estão nessas contas fixas são trabalhadores que perderam a conta das plataformas e não tem um outro jeito de ganhar dinheiro. Claro que isso é errado, mas é o jeito que a pessoa sobreviver também. Pois é, mas por que que elas tiveram as contas impedidas de trabalhar? Hein? Aonde houve a fraude? A fraude houve por parte de quem? Quem quis fraudar? Quem foi o fraudado? Quem foi o fraudador, o intermediador? São perguntas das quais a gente quer saber. Cruz encaminhou para a reportagem a imagem de um anúncio em um grupo de WhatsApp, em que uma conta falsa para atuar na Uber era oferecida por R$ 200, com garantia de 30 dias. Outra opção era uma conta só com um primeiro nome por R$ 250. O mesmo intermediário prometia um cadastro com preços mais baratos para rodar na 99, 150 com um nome aleatório e 200 com um nome completo, ambos com garantias de 6 meses. Caras, é impossível isso não ter alguém que já trabalhou ou trabalha, inclusive ainda dentro da plataforma, tá? Abre aspas. Inclusive no Instagram tem pessoas vendendo contas fake. Uma empresa Uber 99, todas elas sabem, mas não fazem nenhum tipo de movimento para solucionar esse problema, acrescentou Cruz. A Folha procurou a Uber 99 para saber o posicionamento das empresas quanto ao uso de cadastros falsos. Elas indicaram que a Mobitec, Associação Brasileira de Mobilidade e Tecnologia, se manifestaria sobre o tema. Em nota, a entidade disse que as plataformas têm a segurança de motoristas, parceiros e usuários como prioridade. Segundo a associação, os motoristas precisam ser cadastrados nas plataformas com seus dados e estar com a documentação do veículo em dia. Além disso, de acordo com a Mobitec, os dados do motorista parceiro e do automóvel são validados em sistema oficial do governo e passam por checagem regular de apontamentos criminais. Uma das vítimas, uma psicóloga de 57 anos, afirmou ter conferido a placa do veículo antes de embarcar no aeroporto de Guarulhos na noite de segunda-feira, dia 7 de outubro. Ela disse que ficou tranquila após o motorista chamar pelo nome, mesmo assim ela caiu em um golpe. O condutor Ian era, na verdade, segundo a Polícia Civil, Juan Emanuel dos Santos, 30 anos.
Ele roubou pertences da vítima e fugiu. Ao ser preso por policiais civis 10 dias depois do crime, descobriu-se que havia atacado outra mulher em setembro. A vítima era uma advogada de 32 anos que foi obrigada a efetuar R$ 18 mil em transferências bancárias. O cara continua atuando no aeroporto. É muita cara de pau. Nesse caso, ele usou um perfil em nome de Elcio. Pois é. Santos dirigia um carro alugado e usou armas brancas para ameaçar as mulheres que o conheceram. Segundo a polícia, ele confessou o crime no momento da prisão. A advogada disse à reportagem que sentiu muito medo e que chegou a ter uma crise de pânico no interior do ventre. Não é para menos, né? Mas que se controlou para evitar que algo de mais grave acontecesse. Ela afirmou não ter tido suporte da Uber. Pois é, né? O presidente da Associação de Motores e Aplicativos de São Paulo afirmou ter recebido denúncias de condutores que deixaram de trabalhar e, quando quiseram retornar, souberam que suas contas estavam bloqueadas. Isso que eu tô falando, tem gente de dentro, irmão. Isso é fita dada, é coisa de dentro, é coisa armada de dentro da própria plataforma, não com o interesse da plataforma, mas de quem trabalha na plataforma, né? O bloqueio teria ocorrido após o uso do perfil de outras pessoas durante o período sabático. Essas contas fakes duram 30 dias e custam em média R$ 200 a 400, antes disse. Esses caras, que são uma minoria, prejudicam uma classe inteira porque o passageiro fica desconfiado de todos. Fato. O procurador do Ministério Público disse ter aberto um inquérito civil na área de consumidor para verificar como são os contratos e mantidos os motores de aplicativo. Abre aspas, a função do IC é apurar as responsabilidades, sanar as eventuais falhas para garantirmos mais segurança aos usuários do aplicativo, disse a promotoria por meio de nota. Pois é, pessoal. Então, aqui para mim fica claro a seguinte situação: há conivência por parte dela, não da empresa em si, mas de pessoas que trabalham dentro da empresa, mesmo porque eu estou vendo aqui que existe na própria plataforma atividades fraudulentas. Eles já colocam que existe a possibilidade de atividades fraudulentas na própria página da Uber aqui. A nossa aplicação depende da confiança dos utilizadores, dos motoristas que utilizam. Por isso, estamos sempre atentos à possibilidade de fraude de utilizadores e motoristas que tentam utilizar indevidamente os nossos sistemas e afetam a comunicação, já de acordo com o presidente da associação. Não. Não é verdade? Pois é. Tanto que você vem aqui no YouTube e dá uma olhada que a gente encontra aqui, ó. Dá uma olhada nisso aqui. Ensinando a fazer a mutreta aqui no YouTube. Você acha que é aleatório, que é pontual, que isso não acontece com mais ninguém? É isso? É um caso ou outro, como colocou aqui? Dá uma olhada na quantidade de pessoas interessadas em adquirir uma conta fake. É só vir aqui nos comentários, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Eu quero aprender a fazer. Onde contato o aplicativo para poder fazer a conta fake? Tenho contato de um conhecido que faz conta fake, também cadastra veículos na Uber a partir do ano 2001. Preciso fazer uma também, preciso voltar a trabalhar, me ajuda. O cara está chorando, voltar a trabalhar. Quero, como entro em contato? Vem para o melhor, só paga depois de pronto. O cara vendendo aqui, né, cara? Apenas Augusto. Marcos, e aí, quanto custa? Quanto custa? Estou querendo fazer uma, qual o valor? Quer dizer, tem cliente, meu amigo. Tem cliente, tem quem faça e não é pontual, não é algo extraordinário como a empresa e algumas associações querem fazer. Ou por que que isso acontece? É bem simples. No meu entendimento, é bem simples. Existe uma total negligência por parte da empresa. Então vocês entendem por que ela prefere agora trabalhar com táxi e está partindo para trabalhar, porque o táxi é regulado. O táxi é fiscalizado. O táxi você tem todas as informações. Você, para entrar no cadastro na prefeitura do táxi, cara, levantar a sua certidão negativa, precedentes criminais. Então você, além disso, processual, a negativa de processos, enfim, vara de execução, se tiver processo em pé, em que pé está o processo, quer dizer, tudo é levantado.
Se tiver algum processo, esse tipo de coisa, é de 6 em 6 meses você tem que reatualizar o cadastro. Então, pessoal, no táxi existe a segurança e existe a tranquilidade, existe a verdadeira autonomia. Então, para fugir de encargos contratuais, trabalhistas, responsabilidade civil, responsabilidade criminal, as empresas estão indo atrás dos taxistas. Por isso que o último vídeo a gente vem apresentando como uma solução prática e fácil para a empresa angariar o máximo de taxistas, eu digo a Uber, né? Galera, com chacharra veio no último vídeo que está aqui em cima, o cardzinho. Clica aqui e você vai ter acesso ao último vídeo. Tá ali, explicando por que ele quer todos os taxistas do Brasil até 2025. Já pegou 70 mil num só dia do Brasil, né? 70 mil taxistas num só dia com a aquisição da Stu. Então você já vai vendo que tem meta, tem caminho e o objetivo maior deles é esse. Se gostaram do vídeo, pessoal, deixa o joinha, o like. Se não gostaram, deixa o dislike. Me explica porque não gostou, tá? Compartilha pro seu amigo se você gostou. Aqui embaixo tem a setinha assim do lado. Vai lá, compartilha pro seu amigo se você gostou. Se não gostou, compartilha com o inimigo. Comenta embaixo, tá? Deixa o comentário aqui embaixo. E principalmente se inscreve no canal, aperta o vídeo aí, o sininho, todos os vídeos. Sempre que eu estiver subindo um vídeo, você vai ser notificado. Valeu, até o próximo vídeo. Um abraço.